Oi, pessoas lindas, maravilhosas, tudo bem com vocês? Bom, gente, hoje é quarta-feira, vou iniciar mais um vlog pra vocês. Agora são 9 horas, eu acho. E eu não fui pra academia sete e pouco junto com o Vinícius, que eu pego carona com ele, pra quem não sabe, quando ele vai trabalhar, porque o moço falou que ia vir 8h30 da manhã, 9 horas, pra poder entregar a cama, sabe? E eu chego 9 horas quando eu vou sete e pouco com as 8 horas da academia. Aí, tô aqui, ó, já pronta com a roupa da academia. Fiz uma batida de morango, vitamina de morango, como eu amo, gente. Essa garrafinha é a mais linda do mundo, olha. Que minha mãe deu de presente, que eu mostrei pra vocês em algum dos vlogs. E duas torradas com requeijão. Então é isso, tô ali assistindo a Flávia Kalina até o moço chegar. Assim que ele chegar, eu vou pra academia e mostro pra vocês a cama. Então, até já já. Bom, gente, já eu acho que é meio de 40. O cara não chegou. Eu estou muito puta porque eu poderia ter treinado, meu amor, muito tempo, né? Eu, na verdade, eu não sei nem se eu vou pra academia. Eu tô com roupa da academia, mas eu acho que eu não vou. Porque meu amigo acabou de avisar que ele vai vir aqui em casa colocar o meu adesivo aqui, ó. Que faz 899 anos que eu estou planejando de colocar. Vocês sabem disso, né? Eu recebo até outro. Bruna, você não ia colocar adesivo lá no seu azulejo da cozinha? Pois é. E eu só estou enrolando, sabe? Mas hoje eu acho que, se Deus quiser, ele vai vir aqui às 3 horas colocar e eu vou filmar pra vocês. Agora eu vou fazer o quê? A minha marmita de sempre, né, amores? Gente, eu não enjoo. Eu já falei pra vocês um milhão de vezes que eu não gostava de mandioquinha, mas depois que eu aprendi a fazer esse caldinho, eu sou simplesmente apaixonada. E eu já ensinei aqui no canal, vou deixar aqui no card pra vocês, ó. Gente, é muito gostoso, sério mesmo. Então é isso, deixa eu cozinhar aqui. Não vou filmar pra vocês, pode ser que eu filme mais rápido, sabe? Não mostrando passo a passo, porque eu já ensinei. Ó, aqui eu coloquei bastante azeite com bastante alho, que eu amo. Fica um gostinho maravilhoso. E eu só vou descascar esse daqui e colocar pra cozinhar. E tem mais um saco que eu peguei ontem. Eu vou fazer bastante dessa vez. Cadê? Tá aqui, ó. Por um milagre, aqui na minha cidade a gente chama de mandioquinha, mas várias cidades chamam de batata baroa. E eu acho que era tipo R$ 9 o quilo. E tá R$ 3,99, gente, o quilo. Eu fiquei tão feliz. Eu já peguei um monte. Não tá tão bonita, né? Mas eu já vou cozinhar tudo, ficar maravilhosa. Bom, ó, o caldo já tá pronto e a minha carne moída também. Já separei ali os potinhos. Gente, esses potinhos aqui, ó, são daquela vez ainda, ó. E eles estão novinhos. Tem alguns que eu jogo fora porque ele amassa, fura alguma coisa, eu jogo fora. Mas os que estão inteirinho, ó, eu lavo tudo e reutilizo. Então é isso, vamos lá. Vou colocar tudo aqui pra poder congelar. Prontinho! Ó, gente, dessa vez deu 8 marmitas, 9 com o que eu vou comer agora. E eu amo demais isso, né, Bruna? Todo mundo já sabe que você ama isso. Agora eu vou congelar. Eu deixo 3 marmitinhas na parte de baixo da geladeira e as outras eu vou congelando. Aí, conforme eu vou comendo, aí eu tiro do freezer, coloco na geladeira à noite para poder comer no outro dia. Deu para entender? Porque se você força
O descongelamento, ou congelamento, enfim, se você força, fica aguada, sabe? Aí fica com as pedrinhas de gelo, onde fica ruim. Eu não gosto. Então, eu tiro do freezer e deixo aqui uma noite anterior. No outro dia, eu só coloco um prato esquente, porque eu não gosto de comer aqui dentro, que eu já falei pra vocês que eu acho que o gosto fica ruim da marmita comer dentro desse plástico, sabe? Então, eu coloco dentro do prato. Então, é isso. Agora eu vou tampar e colocar na geladeira. Tenho marmitinhas para 8 dias. Gente, isso é mar, ó. Dessa vez não fez tanta bagunça, porque eu fui lavando conforme eu fui cozinhando. Então só ficou as panelas, o mixer que eu bati o caldinho. Só isso, gente. E salva nossas vidas, sério. Eu, esses dias, tava comendo, sabe o que? Eu vou mostrar pra vocês. Pra não comer porcaria, lembra que eu ensinei no canal coxinha fit e aquele bolinho de brócolis? Era isso que tava me salvando esses dias. Eu tirava do freezer e colocava direto no forno. Gente, maravilhoso, sério, com ketchup. Bruna, ketchup não é saudável, mas a gente não vai comer muito ketchup, né? Só pra ficar um gostinho a mais. E é maravilhoso e saudável, né? Que não tem nada de ruim, que é assado, só tem brócolis com frango, a coxinha de batata doce com frango. Então, super indico, viu, gente? Eu amo, de verdade. Bom, agora eu vou lavar essa loucinha aqui rapidinho. Já troquei de short, coloquei esse shortinho aqui, ó. Vou pra academia mesmo hoje. E agora eu vou estender algumas roupas que eu acabei de lavar. Então é isso, vamos lá, que eu acho que o meu amigo chega. Vamos ver se ele vai vir. Prontinho, já lavei, sequei as louças, guardei, já estendi as roupas e agora eu vou editar vídeos. Estou aqui terminando de editar o vídeo. Gente, vocês sempre me perguntam qual editor que eu uso, eu vou mostrar pra vocês. Mas antes, o montador, montador não, entregador acabou de chegar com um coção, nossa, nem acredito. Sabe que hora que ele foi chegar? 2h30. 2h30! Vou mostrar pra vocês. Olha isso, 2h30. Falou que ia chegar aqui 8h30 da manhã. Palhaço. Mas pelo menos veio, né? Já tava até sem esperança que ele ia vir hoje. E esse é o editor, gente, que eu uso, ó. Lightworks. É bom? Sei lá, é o único que eu aprendi a mexer. O Vinícius, ele me ensinou a mexer no editor por esse, entendeu? Já baixei o Sony Vegas, já baixei vários outros que vocês me indicaram. Quando eu tava com o notebook e travava pra caramba, sabe? Mas eu não consigo, gente. Eu sou burrinha. Então, eu uso esse daqui. Chegou, gente! Agora vamos saber só depois se essa bagaça é boa. Só quando o Vinícius chegar, que daí a gente vai colocar lá no quarto. Aí eu vou arrancar aquela cama de lá, colocar nesse quarto. Meu Deus do céu, vai ficar uma bagunça aqui. Cadê os pezinhos? Tô procurando os pezinhos. Eu acho que tá aqui, ó. Que eles são só entregador, né? Mas o moço que o vendedor falou que é só a gente rosquear depois, sabe? Igual naquela outra. E a gente pegou o baú de 15 centímetros. Nossa, ele até que é grande, ó. Esse aqui é o baú. Esse tanto aqui, ó. Nossa, que maravilha. Agora eu vou tirar toda aquela zona em cima do guarda-roupa. Olha aquilo, gente. Olha aquilo. E sem contar que tem essa mala aqui, ó. Que o senhor Vinícius tirou quando a gente foi lá para São Paulo e não teve capacidade de colocar lá em cima. E eu não tô forçando mais nada, porque graças a Deus, eu acho que faz um mês que as minhas costas não dói. E toda vez que eu faço algum esforço desnecessário, sempre dói, sabe? Então, isso é serviço dele. Então, agora é só a noite e vamos torcer para que meu amigo venha para colocar o adesivo ali. Porque eu organizei tudo, hein? Vou dar na sua cara, Bi, se eu não vim. A louca, né? Então é isso, gente. Até depois. Deixa eu terminar lá de digitar o vídeo.
gente, se vocês forem aplicar e dar bolha assim, ó, é só ligar o secador. Foi só apertando. Está quase pronto. Pode só colocar um pedacinho aqui, porque a geladeira vai tampar, então não precisa até o finalzão lá. É só colocar aonde que vem, entendeu? Que lindo. Já já eu venho com o resultado final. Assim, a fome era tanta, entendeu? Mas sobrou só esses dois pedaços aqui, ó. Por isso vai lá terminar de cortar o negócio e já mostro pra vocês o resultado final. E este é o resultado final, gente. Olha que lindo. Ficou muito chique, né? Eu amei. Aí eu não coloquei até o finalzão, certo? O povo só coloca, tipo, até aqui. Aí eu coloquei um pouquinho pra lá, vocês estão conseguindo ver. E aqui embaixo também eu não coloquei até embaixão, né? Porque não tem necessidade, ninguém vai ficar olhando. E aqui também, ó. Ficou aqui, tá vendo? Mas a maioria das pessoas coloca só até aqui. Eu que sou meio cheia de que por mim eu colocava até lá no finalzão. E todo mundo falou, Bruna, não precisa. Mas ficou muito lindo, né? Outra cara a cozinha agora. Agora só da gente trocar o armário, a gente quer fazer um planejado. Porque esse nosso tá só pela misericórdia. Cada vez que eu abro a cozinha, cada vez que eu abro a gaveta, saem uns parafusos desse negócio. Tô vendo daqui uns dias esse negócio parar no chão, sabe? Que cada vez que eu abro a gaveta, caem uns parafusos. E vamos ver. Quem sabe esse ano a gente ainda faz o armário planejado, que vai até lá em cima, assim, ó. Dentro fica esse negócio feio exposto. Vai o outro armário ali também, porque fica aquele buraco vazio, porque eu tinha aquele que suga gordura, mas eu não gostei, acabei tirando. Aí, na verdade, ele tinha... Depois que eu botei fogo na cozinha, ele ficou meio feio, sabe? Mas era só pintar. Mas como eu não gostei do negócio, acabei jogando fora. Mas é isso, gente. Ficou assim, ó. Eu amei! Ficou lindo. Pra quem tiver interesse nesses adesivos, também ele faz adesivo de parede. Essa minha parede aqui não deu certo colocar adesivo, porque ela é cheia de BO essa parede, só vai dar certo colocar papel de parede, que é aquele que você passa a cola na parede e vai colando, sabe? Trabalho da pega. É o mesmo da sala, isso que fizeram papel de parede. Eu vou deixar o site do meu amigo aqui na descrição do vídeo, tá bom? Então é isso, agora o Vinícius foi levar o amigo dele lá na portaria e eu vou abrir lá a cama, que eu acho que a gente já vai trocar a cama hoje, eu vou mostrar pra vocês. Gente, olha a zona, só pra poder trocar de cama. Aí a outra tá aqui no quarto. Meu Deus do céu. E, gente, é meio vagabundzinha, viu? Queria falar não, ó. Já começou a esfarelar tudo. É um tecido de couro vagabundo, sabe? Então, fiquem espertos quando vocês forem comprar. Foi barato? Foi barato. Às vezes barato sai caro, tá vendo? Às vezes não, 99% das vezes. E aqui é só 15 centímetros, vamos ver se a mala vai caber aqui. Eu sei que os negócios ali em cima vai caber, desse lado aqui também vai. Mas a mala que tá no outro quarto que eu mostrei pra vocês, bem provável que não vai caber não. Como testar a cama. Você lembra seu vídeo da cama elástica? Você viu? Uhum. Que eu sabia fazer, né? Quero ver, faz aí. Cara de costas. Não. O cara fez um negócio esquisito. Ah. Vamos ver, gente. Aí, por enquanto, ainda não recomendo a cama, tá? Vamos ver daqui uns 2 anos, 1 ano. Ó, ela se mexe pra caramba.
mas vamos ver. Não tenho opinião ainda. Ó, gente, assim ficou, ó. Tipo, não cabe mais nada. A mala, eu mostrei pra vocês, né, no clube, porque ela tem, ó, a grossura dessa mala. E não coube ali nem aberta. Ô, amor, abaixa aí, amor. Mas, ó, uma de vocês também, assim? Misericórdia, também que a gente tá falando. Eu vou baixar aqui. Vamos ver quanto tempo que vai ceder. Pronto. Ó, limpei tudinho lá em cima. Não tem mais nada aqui. Que alegria. E agora partiu limpar, né? Olha a zona. Esse aqui é o negócio. Isso aqui é pra levar pra minha mãe? Que é dela mesmo? Olha isso, gente. Olha isso. Só pra constar, a casa tava limpa. Ainda bem que eu não fiz faxina, só organizei. Olha essa sala. Olha isso. Essa cama aqui eu vou dar pra uma amiga, seguidora do canal. Mas eu preciso levar lá por causa do meu sogro, que ela vai retirar lá. E é isso. Oi, querido, tudo bom? Você vai me ajudar a limpar aqui? Gente, agora é tão estranho olhar ali na frente e não ter nada. O que você acha, amor? Parece até que tá de mudança, né? Verdade. Nada ali, fica esquisito. E a cama também tá mais alta. Cadê a bagunça? Cadê a bagunça? Tá tudo aqui embaixo. Pessoa que lembra de encerrar o vlog quando vai dormir. Pelo menos eu estou lembrando de encerrar no dia que eu comecei o vlog. Eu sempre esqueço de encerrar e vou encerrar só quando eu vou editar, na verdade. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado de passar o dia comigo. Não esqueça de clicar em gostei. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau. Gente, tava aqui terminando de editar o vídeo. Dessa vez não é pra encerrar que eu tô aqui. Bom, pra quem for colocar o papel de parede, vou dar algumas dicas que meu amigo que colocou deu. Primeiro passo, antes de vocês aplicarem o papel de parede, passa um pano seco com álcool em todo o azulejo pra poder tirar qualquer pozinho, qualquer resíduo e não ficar com bolhas. Mas se caso der bolha, você viu que a dica que ele deu, né? É só passar o secador quente em cima e vai empurrando assim. A próxima dica, a próxima coisa que eu sei que vocês vão perguntar é em questão de limpeza. Não pode passar nenhum produto de limpeza, exceto, como chama? Detergente, aquele amarelinho que ele me falou. Se caso sujar, é só passar um pano úmido em cima. Não pode lavar, esfregar com a bucha, que senão o negócio vai desgrudar inteiro. Era só isso mesmo, tá, gente? Então, se caso respingou, molha, essas coisas, aí vocês podem passar a buchinha do lado amarelo com o detergente amarelo, que ele é detergente neutro, ou sabão de coco, tá bom? Agora, desengordurante, essas coisas, não pode passar, porque pode correr o risco de desgrudar. Então é isso, pra quem se interessou pelos adesivos, eu vou deixar o site do meu amigo aqui na descrição do vídeo, tá bom? Então, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Dum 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 d